meus camaradas, tava aqui mexendo com algumas coisas, achei uma beretinha, colocar uma tala nela, vou virar a câmera pra gente ir conversando e fuçando essa arminha. Bom, eu vou falar pra vocês um pouquinho da história dessa danada aqui. Isso aqui é uma Beretta 635, tá? Ela não é Taurus, por que que eu tô falando isso? Há algumas décadas a Beretta veio pro Brasil, fez um intercâmbio de tecnologia com a Taurus. Não deu certo, a Beretta foi embora e deixou para trás a PT-92, que hoje é a PT-100. E a PT-92 para mim é uma das mais confiáveis da Taurus. E por quê? Porque ela vem de um projeto antigo da Beretta, PT-92AF. E o vídeo anterior a esse, eu tô atirando lá em Atlanta com uma Beretta de verdade. Aí Léo fala lá, ó, PT-100 e PT-92 não é igual Beretta, só é a casca. Então, isso que a gente tem no Brasil é só a casca que é parecida. Por dentro é totalmente diferente. Se você atirar com a Beretta, seu agrupamento sai melhor, você vê que o mecanismo é mais limpo, mais leve, mais bem acabado. Então, o que nós temos no Brasil não é igual a Beretta lá fora. Dá uma olhada no vídeo anterior lá. E é, o 635 é equivalente ao calibre .25. E é um calibre que não serve para defesa. Ah, eu tenho uma Beretta 635 e eu ponho ela no bolso para defesa, porque ela é realmente muito boa de porte, mas é uma porcaria para defesa. Não tem penetração. Pra você ter uma ideia, o calibre 22 é melhor que isso aqui, tá? O 22. Ah, mas o 22 é menorzinho. Não se confunda com tamanho. O negócio é a energia que ele sai. E a penetração que ele tem. Então, isso aqui é melhor. O 22 é melhor que isso aqui. Isso aqui só serve para coleção. Se você anda com essa aqui no bolso, você está se enganando. É só para ficar feliz mesmo. Tá? Então, eu vou colocar aqui na ordem de energia delas, tá? Olha aqui. Essa daqui é a 635. Depois 22, 380, 9 e 40. Eu costumo dizer que 9, 22, 9 milímetros. Ver quem mais que 7,62 são calibres perfeitos, né? O 40 não é perfeito porque é um 10 mm cortado. O 635 tchau e o 380 não tem penetração. Então, desses quatro aqui, eu chamaria esses dois de calibre perfeito. Põe aqui, dá o golpezinho de segurança dela aqui, ó. Foi para a câmera. Segura o cão, aperta o gatilho, tira o dedo do gatilho, joga para frente. Tem que ter essa distância aqui, ó. O cão não pode encostar no percussor lá. E aí, se quiser atirar, é só puxar o gatilho. Ela é semiautomática, claro, né? Acabando, ela não para aberta. Aqui, ó, vou mostrar pra vocês, ó. Não para aberta. Acabou, você tira o carregador. O botãozinho dela é aqui embaixo, tá? E gira essa alavanca para frente. O cano salta. Essa arma é de um primo meu, ele ganhou essa arma. Ganhou de um amigo dele que mora no Texas. Então, a bobeira do exército brasileiro se acaque, vou controlar a sua vida, a sua alma, vou saber de tudo. Besteira. Besteira. Ah, então, tem gente aí que dá arma pro outro de presente. Meu primo ganhou isso aqui. Pergunta se ele vai mexer em registrar isso aqui. Não, isso aqui é coleção, cara. Ele vai pôr na coleção dele, vai pôr num quadro e pôr na parede, porque é uma arma pitoresca, faz parte da história bélica do país, do Brasil, né? E por que que ela tá sem tala? Como eu disse para vocês, ela veio muito ruinzinha, as talas dela, mesmo sendo de plástico, as talas original dela vem de plástico, mas ela vem por dentro com um veludo, e esse veludo estragou com o tempo. Aí compramos, onde eu comprei esse aqui? No, na verdade foi o Victor Magnino que comprou, ele que compra esses bagulheira pra mim todinho. Eu vou colocar o Instagram dele, caso vocês queiram pedir alguma coisa. Esse aqui não é controlado, esse aqui pode vir, veio pelo correio, tudo de boa, porque é plástico, exército, plástico, exército, não precisa tentar controlar esse aqui, tá? Esse aqui não explode, não mata gente, não perfura pessoas. E aí o Victor trouxe para mim, mandou, fez todo o processo de trazer essa tala. Não é uma tala original, porque não acha, mas é uma cópia, já vem com os desenhozinhos dela aqui, inclusive os símbolos originais. Ah, é uma cópia. E aí a tala original veio muito ruim. Eu ia colocar o nome desse vídeo aqui, Trocando as Talas da Beretta, modelo 950B.
calibre 6.35. E eu falo mudar e vou assim, ó, falando da beretinha, porque chama mais atenção. Eu não sei se vocês sabem, nós estamos sendo duramente bloqueados, travados, limitados em todas as mídias sociais. Todas, todas. E aí eu vou colocar aqui a talinha dela. Isso aqui, o que motivou fazer esse vídeo de verdade é tipo assim, ah, eu tô à toa em casa hoje, eu vou ali. Tava pintando alguma coisa, teu Prime tá secando. E eu olhei pro lado aqui, tá a talinha, vou trocar essa talinha. Falei, cara, vou fazer um vídeo pra mostrar pra esses caras, pros nossos seguidores, nossos amigos, que a gente faz no dia a dia. Verdade. Eu tô com arma na cintura há 25 anos. A primeira coisa que eu faço quando eu acordo é desligar o despertador. Segunda, pôr o pé no chão. Terceira, pegar a arma. Se eu conseguir munição desse trem aqui, eu vou fazer um vídeo atirando com ela pra vocês verem. Eu fiz o um vídeo atirando com a Browning de um primo meu que ganhou também. Ele ganhou essa Browning. Esse primo meu ganhou. Vou pegar uma chave de fenda maior porque quando você usa fenda pequena demais num parafuso grande, você acaba estragando ele. Eu vou pegar uma chave de fenda maior aqui. E aí, que decepção, viu? Nossa, a Browning é massa, é não sei o que lá, mas que decepção atirar com a Browning. Muito ruim, ela morde sua mão. Esses parafusos não vêm na tala, tá bom? Se você tiver a beretinha, guarda seus parafusos, porque é canseiro achar esses parafusos. É bem provável que você vai ter que mandar fazer. Coronel, qual que é o aperto que eu dou aí na tala? Aperta sem pôr força até o final. A hora que ele chegar no final, você dá uma travadinha. Isso aqui, a gente tem um vídeo, só que na época eu não tinha uma na mão para fazer. Tem um vídeo nosso aí, eu vou colocar o card aí. Chama Pocket Gun. Isso aqui é uma arma de bolso. Pocket Gun em inglês é isso, arma de bolso. Isso aqui é uma arma de bolso. Vou inventar uma palavra aqui, né? É um backup? Não, é um tricap. É um tricap. Não serve nem como segunda arma, não, de verdade. Não é por causa do tamanho, gente, é por causa do calibre, tá? Então tá aqui minha beretinha já com as talas novinhas, tá? Muito obrigado a todos que estiveram aqui conosco. Nós vamos colocar aqui embaixo o link do Apoia-se, tá? Se você quiser doar 5, 10, 15, R$ 30 para o 1911 continuar a fazer conteúdos, é só clicar no link. A contribuição de R$ 30 você vai ser mandado para um link, para um grupo do WhatsApp. Estarei eu e toda a equipe de instrução do 1911. E o outro link de R$ 50 você terá, caso precise, consultoria particular, private. E não se esqueça de dar o like, apertar o sininho, se inscrever. Muitas pessoas vêm, falam que o conteúdo é muito legal, mas não se inscreve. E a cereja do bolo é o sorteio da nossa P10C. O vídeo está bem na entrada do nosso canal. É só seguir dois canais do YouTube, três do Instagram, e você estará concorrendo a uma CZ P10C. Arma de altíssima qualidade, de graça.